pertence a Shaun, o carneiro e seu rebanho. Em uma viagem surpreendente até a cidade grande. E para reunir toda a família, ninguém pode bancar a ovelha negra. Todos têm que trabalhar em equipe. Para não se meter em confusão, eles precisam pensar rápido. Impressionar. E se comportar como verdadeiros lordes. Da Aardman Animation, criadores de Wallace e Gromit, A Batalha dos Vegetais. Shaun, o Carneiro, o filme. Breve nos cinemas.